Vem pra TV, mais uma vez com você. Os comentários da semana. Vamos lá, gente. Olha, recomeçaram, aliás, as badernas aí. Agora são os protestos contra a Copa em São Paulo, aqui no dia 25, que deixam mais de 128 presos, hein? Olha aqui, uma zorra total, gente, olha aqui. E outra coisa, no Rio também, nas capitais brasileiras todas, olha, a PM aqui, né? No centro da cidade, na região dos Jardins, né? É, na Paulista, Avenida Rebouças. E está aqui o Haddad, né? Haddad, né? Apoia a evolução da espécie com a Cracolândia. Lá diz que aqui chama-se a Dadolândia, né? Aqui ele está aqui colocando agora, gente, chamaram o quê? O Diário do Crack, né? Está colocando R$70 na bolsinha desse povo aí que fuma crack, tá? Não é? Então, exatamente, feliz da vida. Por que não dar R$70 para as crianças carentes ou para os velhinhos, senhor Haddad? Hein? Aliás, São Paulo ficou uma cidade sitiada, né? Virou uma cidade sitiada. Cracolândia ninguém entra, não quer. Se o Alckmin mandar lá a polícia, o senhor Haddad não quer, o senhor Zé de Felipe também não quer. A grande verdade é o seguinte, estão voltando aí as badernas da Copa. Para ter a certeza e a segurança que eu estou falando a verdade, e é, você sabe, está aqui, ó. A PM de São Paulo reforçou estoque de spray de pimenta. O pregão realizado em dezembro comprou 85 mil frascos por R$5 milhões, né? Também uma Haddad, ó. Comprou 50 granadas explosivas de pimenta para a Guarda Civil. E também a CPTM, que é a Companhia de Trens Metropolitano de São Paulo, né? Está aqui também, comprou aqui 206 sprays de pimenta. Todo mundo vai... Será que é tudo pimenta para comer ou para julgar esse povo aí? Uma coisa é certa, gente. A baderna está voltando. Agora é rolezinho para lá, rolezinho para cá. Black Blocks, não é? É, baderna contra a proibição, querem proibir a Copa, querem proibir, não, que não querem deixar a Copa acontecer, porque ela já está para se realizar. E agora vem a turminha aí do, também, do chamado aumento dos ônibus, né? Aquela turminha lá, que no ano passado começaram o movimento, né? Dos passe livre. Gente, é muita baderna para um Brasil que quer ordem, quer estar centrado, quer estar direito com os direitos e deveres de todos. Eu sou contra, você é contra, o Brasil é contra. Queremos ordem e progresso, é o que a nossa bandeira diz. E eu estou nessa. Vai dar segundo turno e eu vou estar nele. Um abraço a todos, tchau. Até o próximo programa. PRTB, bom para mim, bom para você, bom para todos do Brasil.